Ah, não, tá muito frio. Ah, acha isso aí frio? Tinha que mergulhar no Ártico. Já fez isso? Não. Só tô dizendo que devia tentar. Acho melhor a gente entrar. O quê? De jeito nenhum. Um Cole nunca foge de um desafio, entendeu, filhota? Vamos lá, vai ser legal. Vem, Maya, vai conseguir. Eu sei que vai. Pronta? Uh-uh. Um. Dois. Três. Muito bom! Que mergulhaço, hein? Pai. Olha, sabe outro lugar divertido? Emergência de hospital. Aqui, café da manhã chegando. Pode escolher chocolate, caramelo ou chiclete pra mim. É, esse é o meu café da manhã. É, todo dia. Mas a Maya, ela vai comer granola com ameixa. Que nojo. Cole, eu posso falar com você um minutinho? Claro. Olha só. Escuta, eu sei que eu mandei mal, tá? Mas pra ser justo, eu acho que as placas de não mergulhar do hotel estão mal localizadas. 6 pontos, Cole. Na cabeça. E essa nem é a pior parte. Ela me contou o que aconteceu. Ela contou pra você? Claro. Ela tem 12 anos. Eu acho que ela ainda tá tentando entender. Foi por isso que eu quis me abrir. Contei pra ela sobre o menino, de como ele morreu. Peraí, que menino? Do que tá falando? Peraí, do que você tá falando? Ela me contou que acidentalmente foi parar dentro do necrotério. Contou pra ela sobre um menino morto? Não. Quer dizer... É, mas só porque ela me ouviu falando com um suicida na ponte. Ela viu um suicida? Nossa, eu tô completamente vendido nessa conversa. Deixa eu tentar te explicar. Cole, não, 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 não. Você não precisa explicar nada, a culpa é minha. Eu nunca devia ter deixado ela ficar com você. Eu ignorei os meus instintos, o que eu nunca faço. Mas eu acho que eu só tava querendo que... Que o quê? Que você fosse quem você não é.